Agora cai fora daqui. 100 pratas? O anúncio dizia 3 mil. Ah, leia com atenção, cabeça de teia. Ele diz 3 mil por 3 minutos. E aos dois você ferrou ele. Por isso, eu lhe dei os 100 e tá de bom tamanho. Mas eu preciso desse dinheiro. E quem disse que isso é problema meu? Ei, que palhaçada é essa? Bota a grana na sacola. Rápido! Ei! Ele roubou a férias! Pega esse cara! Segura ele! Ele levou a grana! Valeu! Qual é a tua? Deixou o cara escapar! Cerquem ele na portaria e chamem a polícia! Você podia ter acabado com o cara! Agora ele vai fugir com o meu dinheiro! E quem foi que disse que isso é problema meu?